E aí, jovens? Eita! Toma aqui, ó. Caraca, o maluco veio pra cima de mim. Toma aqui, ó. Pá. Já era. Caraca, comecei a ouvir de maluco já veio pra cima de mim. Na loucura. Insano. Caraca, moleque. Que é isso? Vê se a motoca dele tem alguma coisa. Dá pra desmontar? Deixa eu pegar aqui o carinha aqui. Eu acho que dá pra levar. Dá pra levar a motoca dele pra vender. Pra alguma coisa assim, tá? Mas enfim, né? E aí, jovens, como os senhores e as senhoras estão? Nós começamos o vídeo extremamente frenéticos. E é o seguinte, o assuntozinho de hoje, basicamente, é por que o AM4 é imortal? Esse é o título do vídeo de hoje. Porque é o seguinte, amigos, só uma notícia esses dias aí, de que a AMD vai lançar mais 4 CPUs, eu acho que são 4, 4 ou 3. Caraca, Paulo dirige direito aí, porra. Os caras tá vendo no vídeo aí, porra. E a AMD vai lançar 3 ou 4. Nossa, que rasteira bonita. Ele morreu? Caraca. Caraca, o cara morreu com a rasteira da motoca. Porra, o problema é que eu perco o foco muito rápido aí. Enfim. E a AMD vai lançar 4 CPUs AM4. Acho que é 4 mesmo. 5500 GT, 5600 GT, 5700X 3D. Eita, porra. Caraca, velho. Por que eu não posso gravar assuntos com gameplay? É por isso. Toma aqui, ó. E aí, amigo? 5700X 3D e um tal de 5700X. Aliás, 5700 100X, né? Que tá pra lançar em janeiro, supostamente. E aí eu falo, cara, como é que pode um soquete durar tantos e tantos anos dessa maneira? É inacreditável, mano. Aí nego vem falar comigo de Intel. Ô, velho. Deveria ser crime você mencionar Intel e soquete na mesma frase. Deveria ser crime, inafiançável, porque não é possível que vocês sejam tão loucos assim de querer comparar o M4 com qualquer outro soquete que a Intel já lançou. Qual foi o soquete que a Intel teve no mínimo 4 anos de existência? Tá ligado? Não existe, velho. Não existe. Porque os caras simplesmente lançam um soquete, eles lançam no máximo 2 soquetes. Dois soquetes não, duas gerações por soquete, no máximo. No máximo, se passar disso é um milagre, amigo. Então assim, cara, não dá pra você comparar o que a AMD fez com o M4 com o que a Intel faz, cara. Simplesmente não dá. Porque é um nível assim, de desleixo, né, da Intel por parte dos consumidores, que é absurdo. Mas enfim, isso é uma discussão para outro momento. A AMD vai lançar essas 4 CPUs M4 e ainda, amigo, tem aí do 5500X 3D, que tava no lineup pra sair. Tem um rumor aí que vai sair um dele. Junto com esse também. E o 5700X 3D, né? Que vão ser mais 2 CPUs do lineup AM4 que terão cache 3D. A gente sabe que o 5600 também tem uma versão dele X3D. Só que ele só é. Ele foi exclusivo de uma varejista americana, né? Então, tipo assim, não chegou aqui, né? E eu não sei se teve alguém aqui do BRzão, né? Do Roezil, que chegou a comprar esse CPU. Eu acredito que não. Não sei, né? É que ele tava acessível, né, apenas por uma loja específica nos Estados Unidos. Então é foda, né, velho? Porque poderia ter aparecido no AliExpress, que seria... Nossa, ia vender que nem água, maluco. Mas enfim. Isso é bom porque dá mais longevidade pro M4. O M4 já tem longevidade, apesar do M5 estar no mercado. O M4 tem longevidade. Por quê? Cara, você pode pegar uma placa-mãe B450 e tacar um 5950X, velho. Se você quiser, claro. Não é recomendável, né? Mas se você quiser, amigo, você pode fazer o que você quiser. Então, assim, velho, eu acho que o M4 ele tem muita vida ainda. Eu acredito que mesmo quando sair a segunda geração do AM5, né, que tá prevista aí provavelmente pro ano que vem, lá pro meados do meio do ano que vem, ainda teremos muita vida no AM4. Principalmente por essa questão desses CPUs X3D chegarem. A gente não sabe se eles vão vir para todos, se vai ser global, ou se vai ser, né, em exclusividade com alguma loja novamente, né, o que eu acho que seria uma sacanagem do caralho. Mas, se vier, infelizmente, se vier por exclusividade, né, infelizmente a gente vai ter que, quem quiser vai ter que tentar importar, né, o que é complicado. Mas ele realmente, ele podia vir global, tá ligado? Pra todo mundo poder aproveitar o cache 3D. Tipo assim, vocês sabem que eu tenho um 5800X 3D e, cara, é uma parada inacreditável que esse CPU faz, tá ligado? É muito absurdo, é muito. Eu postei no Twitter esses dias que eu não sinto vontade nenhuma de trocar meu 5800X 3D, cara. Porque ele simplesmente tanca tudo.
Ele tanca tudo, cara. O que eu quiser fazer, eu tô fazendo. E, tipo, sem problema nenhum, sem suar, sem nada. O CPU esquenta? Esquenta. Isso é um fato, tá? Isso aí não, tá, não tem como contestar isso, não. Provavelmente essas novas versões aí do X3D desses outros CPUs também vão esquentar bastante, tá? Então vocês já estejam preparados pra isso, quem for pegar. Galera que tem o 5800 X3D sabe que ele esquenta para um cacete. Até porque o meu tá com Undervolt e tá com... E ainda eu uso o aplicativo do PBO Tanner 2.0. Pra poder manter a temperatura dele estável, senão não dá conta, velho. É muito quente. E eu uso um air cooler, né? E tipo assim, o air cooler já dá conta de segurar ele bem. Mas eu preciso desses outros ajustes pra poder ficar 100%, tá ligado? Acredito que até um water cooler de 360mm passa mal com ele, velho. Se você não fizer ajustes. E também, né, o 5800X3D não tem overclock desbloqueado, né? Porque, né, senão a gente ia derreter o chip. Né, a AMD pelo menos foi sensata nesse quesito, porque sabia que a galera aqui não dá conta, velho, não dá. Ele esquenta demais, véio. E tipo assim, ele esquenta muito usando pouca tensão, né? É porque falaram que tipo assim, a disposição física do cache 3D faz com que o CPU esquente. Então, cara, não tem muito o que fazer. Mas vamos torcer para eles terem refinado essa parte aí nesses novos CPUs. Acredito que pelo fato de a tecnologia já estar um pouco mais difundida, né, implementada, a galera deve ter feito boas melhorias com relação a essa questão de temperatura. Então, eu acredito que a gente pode esperar um 5700X3D, por exemplo, mais frio que o 5800X3D, tá? Eu acho que é uma coisa tipo assim, que a gente pode colocar uma aposta aí. E, no mais, a gente pode aproveitar as placas-mãe, né, cara? A gente não precisa trocar as placas-mãe para usar os processadores X3D. Eu tenho uma placa-mãe de 2019, amigo. Eu comprei 2019 e estou usando ela em 2023 com um CPU que saiu em 2021. Acho 5800X3D 2021. Acho que é isso. E tipo assim, tancou duas gerações do Ryzen tranquilaço, né? Então, cara, é só alegria, tá? Vamos ficar de olho aí para ver quando esses CPUs vão chegar ao mercado. Eles vão ser apresentados provavelmente em janeiro, na CES. Na CES, né? Eu acredito, por parte da AMD. Ou então a AMD vai fazer um evento para falar sobre isso. Então, vamos ficar de olho aí, principalmente na questão preço, né? Acredito que o preço deles também será um pouco, tipo assim, será mais baixo, né? Não será um pouco, não será mais baixo que o 5800X3D hoje, ou até pelo apelo de novidade, ele pode até acabar baixando o preço do 5800X3D, dependendo do preço que eles vierem, né? Então, cara, a gente vai ter sua vantagem. Você aí que não tá pensando, você tá pensando em upgrade, não fez upgrade ainda, fudeu. Fudeu. Vou ser atacado. Caraca, eu tava mantendo uma linha de raciocínio aqui, agora eu já quebrei a toda já. Sai. Vou morrer todo mundo. Sem tempo, irmão. Tem mais? Falou. Um abraço. Sem tempo, irmão. Caraca, eu não tinha visto aquela corda ali. Mas é isso aí, enfim. Já quebrou meu raciocínio todo já. O que eu tinha pra falar, eu já falei, eu acho. Enfim, senhores, vamos ficar de olho aí nesses novos CPUs AM4 do lineup da AMD, porque muita gente quer fazer upgrade, muita gente tem CPU de Ryzen 3000, Ryzen 2000 e quer subir, e essa vai ser uma excelente oportunidade, amigo. Você vai pegar um CPU atual da linha 5000 e com cache 3D, que é uma maravilha, uma tecnologia insana que a AMD apresentou. Então é isso, meus senhores, vamos ficar de olho. Qualquer coisa eu tô lá no Twitter, tá? Você pode me chamar lá a hora que você quiser. Troca ideia comigo, minha DM é aberta, você pode mandar mensagem lá, só que não, torcer pra não ser uma mensagem, né, muito, né, torcer pra não ser uma mensagem muito ruim, geralmente eu recebo umas mensagens muito, né, fora da curva, mas manda mensagem pra mim lá se quiser trocar ideia comigo, e entra no Discord do PC Build, tá, que lá a gente troca ideia pra caralho também. Então é isso, senhores, avalia aí, se inscreve, dá o like, faz tudo, compartilha, faz essa porra toda aí, e depois eu volto, beleza? Aquele abraço, fui.